discute o futuro, discute tecnologia. E num lugar lindo como esse, com cuidado de curadoria dos assuntos, estar com pessoas que estão pensando o futuro, querendo crescer, é maravilhoso. O Hack and Play está mostrando o que é a sociedade do futuro, que eu vejo muita diversidade. Eu não vejo que eu estou como mulher falando sozinha. O Hack and Play democratiza o acesso à inovação e à tecnologia.